busquem, mas vocês são todos culpados. Demais para eu sequer pensar em falhar. Seu sangue será como o ar que respiramos. Iniciando o processo de fusão. É claro. Bobina Tesla carregando. Armadilha pronta. Vamos ver como ela se sai capturando os inimigos. Vocês serão eliminados pela minha mão. Como uma bala na cabeça deve ser eficaz. Suas mortes apenas alimentarão a tempestade. Chegamos longe demais para... Se eu tivesse um kit médico, a sua assistência não teria sido necessária. Ao sucesso. Lembro deste quarto. Lembro da Samantha. Ela não está mais aqui. Peça a peça, tudo vai voltar ao lugar. Seu sangue será como o ar que respiramos. Toda essa área logo será consumida por fogo. 7, 6, 5, 4. Pelo menos o Dr. Grove finalmente botou as coordenadas certas. Ouvi dizer que houve acidentes. Iniciando o processo de fusão com...
sangue será como o ar que respiramos. De viagem, embora não seja muito seguro, é eficiente. Posso apenas presumir que você pretende utilizar a pesquisa do Grupo 395 para seus próprios objetivos deturpados. Mas saiba, meu velho amigo, que tomarei as medidas necessárias para garantir que jamais saia deste castelo com vida. Que seu sangue ferva sob sua pele! Um dia vão contar histórias sobre minha bravura. Já controlei este poder antes. Posso controlá-lo de novo. Espero que não tenha aparecido tarde demais para virar o jogo. Não fiquem tão chocados! Eu não estou! Dos condenados. Ah, muitos tentaram, mas ninguém conseguiu. Tenho tempo para refletir sobre o meu cansaço, quando ainda há tanto o que fazer. Só um imbecil sem cérebro ousaria me tocar. Ah, sim, acho que você se encaixa. Suas veias? Claro que não! Você já está morto! Máximo de punição! Estou te ouvindo! E sei bem quem você é!